amigos, gostaria de fazer um exercício de respiração com vocês para que possamos começar o pregão da melhor forma, sem ansiedade, controlando a respiração e o mais conscientes o possível. Nós vamos inalar por uma narina, tampando a outra, e na hora de exalar, iremos alternar as narinas. Assim teremos consciência de nossa respiração, trazendo mais foco, mais clareza e mais calma. Assim que começar o pregão, espere pelo menos 5 minutos para tomar qualquer decisão. Espero que seu dia seja de lucros e que este exercício se torne um hábito. Salve esse vídeo para que possa ouvi-lo todos os dias antes do mercado abrir. Minimize a tela do YouTube, sem fechar, e deixe seu som tomar conta do seu cérebro. Bons trades, bons lucros e até amanhã.